Cid Brandão, do PCdoB. Excelentíssima senhora presidente, deputada Janina Pascoal, senhores deputados, senhoras deputadas, funcionários desta casa, público que nos assiste pela nossa TV Alesp. No final do ano passado, o governo fez um anúncio de corte de 50% da estrutura do INSS, né? Até julho desse ano, foram 500 unidades de atendimento presencial que seriam fechadas. Em São Paulo, essa mudança já está avançando bastante, está a pleno vapor. E os moradores do extremo sul da zona leste de São Paulo estão sendo os primeiros a sentir essa dificuldade. Fechamento de agências em Ermelino Matarazzo, São Miguel Paulista, Itaquera já estão em curso. Fechamento de agências, é claro que vai dificultar o acesso de uma parcela da população que ainda está fora desse universo digital, e a gente sabe disso. E elimina o único canal que resta para a população, né, poder ter um atendimento técnico, poder ter um atendimento específico voltado à sua realidade, né, da própria individual. O governo alega que a reestrutura, né, reestrutura, uma palavra que na verdade quer dizer corte e sucateamento, vai diminuir as filas e vai agilizar a prestação de serviço. Mas o que a gente tem visto é que a fila simplesmente ela foi transferida. Hoje ela é virtual, a fila está no computador. Segundo a imprensa, são mais de 2 milhões de processos parados atualmente. A liberação do salário maternidade, por exemplo, está atrasada para mais de 108 mil mulheres. Mas esse caos não é por acaso. A gente sabe que tem uma intenção atrás disso aí. O governo está fazendo tudo para que o INSS, né, seja terminado também, a tática de sucatear para dizer que o serviço é ruim, e depois, o que é que faz? Coloca na mão da iniciativa privada a prestação de serviço. E está tudo certo. Amanhã, 14 de fevereiro, sexta-feira, centrais sindicais e movimentos sociais farão em todo o país ações de protesto contra mais esse golpe contra o povo. Está mais do que na hora da gente tomar as ruas em defesa dos direitos da população. Está mais do que na hora. Em São Paulo, a manifestação será a partir das 13 horas, ou seja, 1 hora da tarde, em frente à superintendência do INSS, lá no viaduto Santa Efigênia, no centro da cidade. E também eu quero aproveitar o tempo que me resta para dizer que eu fiquei assim um pouco espantada, porque eu não entendi a forma como o nosso ministro da Economia se colocou em relação à questão da alta do dólar, né? Ou seja, parabenizando a alta do dólar, né? E dizendo que empregada doméstica estava indo demais para a Disney. Eu acho que a pessoa que é pobre e que tem oportunidade de ter algum dinheiro a mais, um dinheirinho a mais, ela tem o direito não só de ir para a Disney, para onde ela quiser, porque você não pode cercear o direito das pessoas. Afinal de contas, eu, com muita honra, sou filha de uma servente de escola pública, né, que nos ensinou varrendo sala de aula, e eu também, mas se a gente quisesse fazer uma viagem, sabe, para a Disney ou qualquer lugar, eu acho que isso aí não é problema de ninguém, é problema nosso. Acho, inclusive, uma observação extremamente preconceituosa, como é, aliás, a cara, né, desse povo que está aí comandando, porque eles não gostam. Os negros estavam entrando em avião, eles começaram também a achar ruim. E agora foram falar de empregada doméstica que está indo demais para a Disney. Eu acho que existem determinados comentários de gente desse governo que deveria, sabe, ser evitado. Acho que as pessoas vão ficar caladas e não falar tanta coisa absurda como eles têm falado ultimamente. Obrigada, senhora presidente.